Luiz Jacapito, agora, quando se som na cozinha, não? Agora, não é que eu devo fare o cantante individual, ou più bello, ou sonare meu cavaquinho più forte, ou lui sonare la cuica sua, não. É uma unione de instrumentos sensíveis na qual possamos cantar e sentir aquilo que está cantando la persona, sentir, devemos sonar e sentir tudo em torno a nós. Eu não posso prender... Vou aumentar de più e... Não. Porque senão, dove é a sensibilidade nossa, no Lorec, de haver e dizer, ah, que belo. Massa, questa, não capisco que coisa canta, però, guarda que belo. Ou magari sentir o teu próprio instrumento. Isso, velho. Isso se chama a sensibilidade. Desculpa aí, seu. Não, mas é isso que eu ia falar. É coisa que Luiz vou levar. Cada um tem essa educação, não é isso que você quer dizer? Justo. Educação dos instrumentos. Que seria a educação musical. Porque imaginar, exato, a disciplina. Imaginar se andiamo a sonare, arriva ali, tamborim, tá, coelho, consulta. Agora se torna uma coisa, invece, dobbiamo sonare piano, sentindo tutti quanti, sentindo um instrumento per dare la sensibilità a questa roda de samba. Roda de samba. Porque uma roda de samba é così que se inicia. Magari dopo, magari Dario diz, oh, prende qua. Aí prende, magari dopo eu me alço, dou posto a outra pessoa e se gira. Se gira, magari não lo so, da mezzogiorno, fino alle 4, alle 5 de mattina, vá nota profunda. Não tinha um horário para dizer, ó, qua é fino a mesma nota. A diretora ali em Carapicuio, per dire. Tinha uma casa, não sei se você conhece, que é a casa de samba da vela, della candela. Então você põe a vela lá. É, ou acende na candela. E quando finisce com essa candela, finiu o pagode. Però, per finire não na candela cozinha. Ou na candela, capito? Bela, perciò, é così, però quando loro sono. E outro dia, parlando com o Lui, eu diria com essa coisa, com aquele dia que estava falando com você. E, vabbè.